E aí, pessoal, beleza? Aqui é o Maicon. O jogo demonstrado de hoje é uma conversão fiel do jogo The King of Fighters 97, que saiu para Sega Saturno, PlayStation 1, Neo Geo CD, mas é derivado dos arcades, entendeu? Ele veio diretamente de uma conversão do arcade. Essa versão que eu estou demonstrando aqui é a versão do Sega Saturno, que na minha opinião. Na minha opinião, saiu melhor do que a versão para arcade, na minha opinião. Ela perde em alguns aspectos, que você tem algumas opções, você pode tirar o tempo de luta, colocar o tempo de luta, entendeu? Aqui o tipo de controle, por exemplo, você botar modo P1, P1, 1P seria Play 1, o jogador 1. Aí você bota o quê? O tipo de controle é normal. Simples, tipo simples o quê? Os botões de cima como LR vão ter funções como especial, não, simples no caso vai ser estourar e dar aquele como se fosse com os botões fortes, que é que se diria o contra-golpe, né? E especial seria que mandar especial com um botão apenas, entendeu? Bacana, tu aperta um botão, cada personagem vai mandar seu especial de. Aqui você configura o controle da maneira que você achar mais confortável para jogar. Aqui é a quantidade de rounds que vai ser levada. Aqui é para escolher tela. Isso aqui é demo, tu pode tirar ou não, deixar desligada. Opções do som. Você pode baixar a música, aumentar o efeito das porradas, entendeu? Mudar para estéreo ou mono. Mas isso aqui é inviável. Não tem porquê. Eu vou dar uma jogada. Ah, tem o Art Gallery que para mim. Pra mim é bacana que você pode ver a arte do jogo, ver os personagens como se fosse anime, né? Ó, tá vendo? Tem umas animações de personagens, Kyo, Athena, tem muito filme aí. Eu não vou ficar mostrando muito não, porque esse não é o intuito do vídeo, é apenas mostrar o jogo. Aqui você tem o diferente modo, você pode jogar contra a máquina, que seria o modo que eu chamo de modo campanha, que é o modo principal, modo equipe versus, que é você jogar contra o segundo jogador no controle, no caso, né? Apenas um jogador, você escolhe um jogador e vai enfrentando como se fosse no modo equipe normal, só que apenas usando um. Modo single versus, que é um contra um, e modo survival. Modo survival você vai lutando, lutando, lutando até você não ter mais sangue para poder continuar, entendeu? E o modo pratique, que é o modo praticar, se você tiver muito ruim algum tipo de execução de algum golpe, você vem aqui, treina sua magia, treina seu Horyuga, entendeu? Diferentes posições, treino especial, treina combos, que é bacana. Eu vou direto para a jogabilidade. Tem load time em comparação ao arcade. O arcade não tem load time. Vou botar o modo advanced aqui. Vou botar o Beno Maru. Deixa eu ver quem é. Só para demonstrar. Vou botar esse aqui. Vou botar mais uma. Tá Blue Mage. Pronto. Vou começar com ela. Beno Maru. E depois o Robert garante se eu não conseguir passar. Esse jogo aqui. Eu joguei por muito tempo, pessoal. Eu demonstro o jogo apenas no intuito de vocês conhecerem o jogo, saber se o jogo é um jogo legal ou não, como é que se joga, a jogabilidade. Entendeu? Esse jogo aqui é muito bacana. É um jogo muito bacana, vale a pena ter, não ganhei. Então, pessoal, esse jogo aqui é um jogo que a conversão do arcade perdeu em alguns aspectos. Por exemplo, load time atrapalha um pouco, que briga, ó, você tem que esperar para poder brigar, é complicado, entendeu? Mas nada que atrapalhe muito, entendeu? E esse jogo para rodar no Sega Saturno ele necessita de um cartucho de 1 MB. O Sega Saturno também lê cartucho, mas não para jogos. É apenas para. É apenas para ler.
dados, como tem cartucho de memória, que serve para você expandir a memória que você grava um jogo. Você pode gravar alguns jogos na memória interna do Sega Saturno. Só que chegar um determinado tempo que essa memória vai ficar escassa. Então existe esse cartucho de expansão. Ele não necessita ficar no videogame. Você pode, por exemplo, você pode deixar ele fora do videogame e na hora que você precisar tirar um sabre para colocar outro, só você ter esse controle de memória, entendeu? Mas não atrapalha. Eu tive Sega Saturn durante anos e anos, tive muitos jogos, eu nunca tive problema de memória, nunca. Nunca tive problema de memória. Essa memória sempre deu para jogar todos os jogos, os meus jogos, mas eu tive cartucho de expansão de para jogar o Marvel vs Capcom e o Street Fighter vs X-Men, né? E para jogar o Tecmo Fight você precisa de um cartucho de 1 mega, cartucho simples de 1 mega. Deixa eu ver, tô bem maluco. E para mim é a melhor conversão também, porque o jogo ganhou modos diferentes, entendeu? Ele ganhou Art Gallery, que é bom para quem gosta de desenhar, pode ver a arte ali, tentar copiar, entendeu? E é um jogo que ficou fiel em relação ao PlayStation 1. É um jogo que ficou muito fiel, que o PlayStation 1 ele perdeu muitos quadros. Quase, para quem não sabe, é essa movimentação dos personagens, por exemplo, aqui, ó, ele andando para trás, olha lá, a movimentação das pernas dele são feitas em quadros. Entendeu? O PlayStation usa o mesmo quadro para ir para voltar, ó, para frente usa outro, ó. Entendeu? O Sega Saturn não, ele conseguiu manter a taxa de quadro do arcade, devido à memória expansiva que ele tem. O PlayStation já não conta com esse tipo de memória, mas em compensação, o PlayStation ele tem uma memória muito boa para jogos em 3D. Que jogo 2D, para poder o boneco ter esse movimento todo. Ah, cachorro! Asa. Ah, perdi. Então, em relação à versão que você tem doméstica, eu acho que o Sega Saturn é melhor, cara. Entendeu? E o load time do PlayStation também é muito lento, mano, devido a pouca memória. Pessoal, o vídeo vai ficando por aqui. Muito obrigado aí por ter assistido aí até o final. Se inscreve no canal para acompanhar meus vídeos. Estou com a série de detonados agora. Assim que ficar pronto o detonado, eu vou começar a postar. Tirei perfeito, mas não foi tão bom assim. Se inscreve no canal e acompanha aí, pessoal. Valeu! Round 4. Ready, go! ハハハハ! 遊撃キング! 遊撃キング!